Hello, people! Tudo bem com vocês? Joia! Gisele Dalpai falando diretamente da Grande Londres. E no vídeo de hoje vamos falar Bonfire Day, Bonfire Night, na verdade, né? Vamos falar sobre Bonfire Night, Firework Night ou Guy Fawkes Night. Bom, hoje estamos no dia 7 de novembro e essas datas, né, esse dia aqui do Bonfire Night, Guy Fawkes Night ou Firework Night é comemorado no dia 5 de novembro, aqui na Londres, Grande Londres, Inglaterra, enfim, todo lugar aqui é comemorado, né, fogos de artifício para tudo quanto é lado, para marcar a data de dia 5 de novembro. E o que aconteceu no dia 5 de novembro, Gisele? Então, gente, dia 5 de novembro, esse rapaz, vou mostrar para vocês, peraí. Bom, este é o Guy Fawkes, tá bom? O nome dele é Guy Fawkes, tá? Aqui, Guy Fawkes. Não é exatamente, não há nenhum registro certo, né, do rosto dele, um retrato 100% fiel, que seja, né? Porém, ele sempre é representado assim, com esse chapéu, com essa barba, bigode, certo? E essa máscara, que vocês já devem ter conhecido bastante, já devem ter visto em vários lugares, é a representação do rosto dele, tá? É a representação do rosto dele. E ele, junto com outras pessoas, né, fizeram a conspiração da pólvora de 1605, ok? Só que, gente, embora a conspiração tenha sido feita por várias pessoas, né, por vários indivíduos, somente o Guy Fawkes, né, que foi, assim, levou a fama do negócio. Por quê? Porque ele, literalmente, foi pego ali, né, com boca na botija, assim, sabe? Ele foi pego no flagra. Por quê? Qual que era a ideia dessa conspiração da pólvora? Bom, nessa época, né, 1605, era uma época bem complicada com relação à religião, certo? Havia pouco tempo que a Inglaterra, né, havia criado, então, a igreja, né, anglicana. Eles falaram assim para o Papa, ok, não queremos mais ser católicos e vamos ser agora anglicanos, né? Vamos ter Church of England. O rei é a figura, é o Papa da igreja, certo? Isso começou com quem? Lá com Henry VIII, mas isso é uma outra história, tá? Só que estava muito no começo, né? Primeiro foi o Henry VIII, depois veio uma confusão. Bom, enfim, eram poucos reis que vieram, né? Então estava tudo muito recente, né? Imagina, você tem uma população inteira de católico e de repente você fala assim, não, você agora não pode ser católico, você vai ser protestante. Então, numa medida muito católica, né? Muito assim, cristã, algum grupo ali junto com a Guy Fawkes pensaram, por que não, né, no dia que o rei for abrir o parlamento, ele estará junto com a sua rainha e o seu filho mais velho, junto com os lords, que são toda a aristocracia, né, e os primeiros, todos os membros do parlamento, todo o governo estaria ali presente. Então, numa atitude bem cristã, vamos colocar um monte de pólvora embaixo, né, ali do parlamento e simplesmente acender o fósforo e capum, né? Explodir aquilo tudo. Era essa a ideia. Essa é a conspiração da pólvora de 1605. Simples assim. Aquele trono do rei simplesmente ia virar um foguete. Então, assim, a abertura do parlamento, ela estava, né, marcada para o dia 5 de novembro de 1605. Porém, um dia antes, no dia 4, né, descobriram, né, o Guy Fawkes lá, esperando para realmente acender lá a pólvora e... só que não deu certo, eles descobriram ele antes, certo? Mas a data, depois de um ano desse atentado, vamos dizer assim, a tentativa de atentado, é isso? O próprio James, né, falou assim, ok, agora a gente vai comemorar todo dia 5 de novembro, para quê? Para realmente
né, assim, fazer aquela comemoração. Os católicos não conseguiram, sabe? Tipo, então sempre tinha aquela coisa realmente para que tivesse certeza que os católicos falharam e que o rei protestante estava ali soberano, entendeu? Tá? Bom, por que o Guy Fawkes estava ali no meio, né? Foi descoberto? Porque ele tinha uma experiência militar, então ele que tinha mais. Ele que conseguia mexer mais com pólvora, enfim, né? E ele que foi pego ali na boca, na botija, né? Como diz. Como que descobriram, né, essa conspiração? Bom, não tem uma versão 100% certa de como que foi, assim, descoberta, né? Assim, como que nada disso virou... Porque se desse certo, gente, ia, sério, explodir todo aquele parlamento pelo número de pólvora que eles tinham, que era... O que que acontece? Eles entraram... Eu não sei exatamente como que eles chegavam até esse... como se fosse uma adega embaixo, realmente, ali do parlamento, que ficaria embaixo desse lugar do trono do rei, onde ele vai lá abrir o parlamento, né? Mas a quantidade de pólvora que tinha lá era o suficiente para explodir realmente ali o parlamento e acabar com as pessoas que estavam lá dentro e quem estivesse por volta também. Daí eu estava lendo o material, inclusive, o que aconteceria, né, se tivesse dado certo, atingiria, inclusive, a abadia de Westminster, que é ali do lado. Então, imagine a força e a potência, né, dessa pólvora que tinha ali realmente preparada para explodir. Lembrando que, né, era bem provável que o próprio Guy Fawkes não era um suicida, não era um homem-bomba, tá? Ele estava preparado ali para, né, acender o fósforo lá e sair correndo e assistir, assim, de uma distância segura, né? Aquilo tudo virar ir para os ares, assim, ver o trono do rei voando, né? Então, como que eles descobriram? Bom, tem algumas versões, assim, a versão oficial, na verdade, é que diz que uma carta anônima foi mandada a um Lord Montague, acho que é isso. E ele era o quê? Católico, né? Então ninguém sabe a origem, na verdade, dessa carta, mas essa carta, por ele ser católico, não queriam que ele morresse no meio de todo mundo, né? Que era praticamente protestante, a maioria deles, né? Então essa carta foi uma carta para advertir, né, adverti-lo a não comparecer à abertura do parlamento. Tipo assim, ó, melhor você não comparecer, viu? Porque melhor não, né? E aí, essa carta, de qualquer forma, ela foi utilizada, mesmo eles não acreditando muito, ela foi, na verdade, o cara, né, acabou falando, ó, melhor dar uma agilizada aí nessa, fazer, sei lá, uma busca aí no parlamento para ver se vocês não acham nada, porque eu recebi essa carta e ninguém sabe qual foi a origem, né, quem que mandou essa carta. Então, é melhor vocês darem uma busca aí, né? Aí, foi então que eles acharam, né, toda a pólvora e o próprio Guy Fawkes ali embaixo, né, do parlamento, certo? Bom, bom, enfim, tem várias versões, na verdade, né? Uma das versões, inclusive, falam que, na verdade, isso não era exatamente assim, que de repente poderia ter sido uma forma de eles colocarem a culpa, como se os católicos quisessem realmente fazer isso, e aí desacreditar os católicos, entendeu? Tipo, tem uma vertente mais nova que pode, que até, assim, de repente, tem essa versão, assim, sabe? Que era uma coisa falsa, na verdade. Não existia isso exatamente. E foi uma história meio que plantada. Eu acho que não sei. Acho que não sei, entendeu? Até porque o Guy Fawkes, o que aconteceu quando esse cara foi, né, descoberto? Se fosse uma coisa falsa, acho que ninguém acabaria sendo morto, né? Porém, o Guy Fawkes, quando foi descoberto ali, o que aconteceu com o homem? Meu Deus! Isso que eles são, assim, é coisa de né, fé cristã, mas tudo bem, olha só. O que aconteceu com eles? Bom,
tudo isso aconteceu em novembro, né? Em janeiro, todos eles foram julgados, culpados e foram, né, tratados como traidores, ok? Eles foram condenados a hanging, drawing and quartering. O que significa isso, gente? Ai, meu Deus, eu fui estudar para ver o que eram esses termos, tá? Bom, enfim, eles foram... Olha o... assim, o teor, como que foi, assim, super... Como que eram as mortes nessa época, né? Como que se fala? De crueldade, assim, né? Tem um termo que tá me falhando, assim, com requintes de crueldade. Olha só como que eram as mortes. Super comum na época, tá? Eles faziam o quê? Era essa a sequência, tá? Primeiro, eles enforcavam o cara. Enforcavam. Aí o cara tava quase, né, morrendo. Tipo, que ele não era aquele enforcado de quebrar o pescoço, sabe? Eles enforcavam até antes um pouquinho do cara desmaiar. Aí eles cortavam a corda dele. Ai, tô vivo. Ai, não morri. Ok. Então, essa parte eles passaram. Depois, o que eles faziam? Eles simplesmente... Eles castravam o homem, e jogavam numa fogueira para queimar, simbolizando que você não tenha mais filhos, que não venham fazer mais isso, né? Por isso que mais ou menos assim, na verdade, porque vocês vão ver, ele não morre queimado, eles só jogam. Até tem uma figura aqui, ó, por exemplo, é muito comum, olha só, peraí. É muito comum ver essa representação, sabe, queimarem o Guy Fawkes nas fogueiras ou coisa parecida, mas ele não foi queimado, ok? Olha só. Ufa, ainda bem que ele não foi, né? Ele não foi pra fogueira, né? Olha, então, primeiro ele foi, né, enforcado até quase perder a consciência. Aí cortaram o, né, Bilal dele e jogaram no fogo. Se ele foi queimado, que a única coisa que foi queimado foi o pipiu dele, tá? Jogam isso ele vivo, tá? Ele vivo ainda. E aí o que acontece? Depois disso, eles cortam a barriga do homem e pegam as tripas. E o cara vivo ainda. Por quê? Porque o coração dele ainda tá tocando, tá batendo. E aí na frente ele vê todas aquelas... Ai, nossa, você deve estar almoçando, desculpa aí, tá? Mas olha só, aí tiram todas as tripas dele, aí tiram o fígado e ele vivo lá. Por quê? Porque o coração ainda está batendo, tá? E depois de tudo, né, tirou tudo, aquele desespero, o cara vê ele sendo tirado, tudo aquilo, né? E então, né? Eles tiram o coração. E aí o cara olha assim, aí desmaia e morreu, né? Porque não tem mais o coração. Ok? Ok. Depois disso, o que acontece? Eles cortam a cabeça, colocam numa estaca e colocam em lugares que podem ser vistos por toda a população para ver assim, olha o que acontece com quem trai o rei. Tá vendo? É a mão de Deus, sabe? Então, eles colocavam a cabeça das pessoas, geralmente ali na London, na Tower Bridge, né? Que não é essa Tower Bridge de hoje, porém, eles colocavam ali para todo mundo ver. Ok, acabou? Não, aí, né, a cabeça ficaria lá exposta, porém não só a cabeça. Aí, o esquartejamento. O que significa esquartejar? Esquartejar, tornar em 4. Então, eles cortavam o corpo da pessoa em 4, sem a cabeça, né? Que a cabeça já tinha seu destino. 4 partes iguais. Um braço ia para um lado da cidade, outro braço ia para o outro lado da cidade, outro lado ia para mandar a informação. Aí, ó, o que acontece com quem é traidor. Super de boa, né, gente? Super light. Desculpa aí se você tava comendo.
Então, assim, tá? Já logo em seguida, né? Então, o rei James, ele já proclama lá que dia 5 de novembro deve ser uma data em comemoração a esse livramento, vamos dizer assim, né? E aí que começam, então, as comemorações, as fogueiras, os fogos de artifício que já tinha na época, né? E mais, na verdade, as fogueiras, né? E aí eles queimavam o Guy Fawkes aí nessa fogueira. Porém, também ele tinha dito, sabe o Thanksgiving, que tem Dia de Ação de Graças nos Estados Unidos? Então, aqui, dia 5 de novembro, também foi decretado, assim, como se fosse ação de graças. E essa data foi oficialmente até 1859. Então, querendo ou não, mesmo não sendo mais, tem muitas pessoas aqui que comemoram essa data como ação de graças, né? Aí nos Estados Unidos, se não me engano, é dia 24 de novembro, né? Aqui é dia 5 de novembro e relacionando essa data aí, dia 5 de novembro. Então, dia 5 de novembro é uma data muito simbólica aqui, né? Para os protestantes, tem outras questões também que aconteceram no dia 5 de novembro, mas também não vem ao caso aqui. Na verdade, vamos falar mais sobre essa conspiração da pólvora, né? Do Guy Fawkes. E é uma forma aí de a gente conversar. Bom, enfim. E depois disso, né, o que acontece? Sempre antes, né, da abertura do parlamento, que o rei ou a rainha estarão presentes, né? Realmente, depois desse atentado, sempre há uma revista, né? Uma revista do local para ver se realmente está tudo em cima, se não tem nenhuma, se o povo aí não vai estar em cima, né? De sei lá quantos barris, barril de pólvora, né? Tá bom? Então tá. Outra coisa que seria interessante nós falarmos, então esse porão, né? Ou esse porão que em 1605, né? 1605 foi repleto aí de pólvora. Esse porão, essa adega, na verdade, ela não existe mais, tá? Teve um grande incêndio ali nessa casa, no parlamento, em 1834, tá? E não existe mais esse local, ele foi destruído pelo fogo, tá? O Guy Fawkes estava carregando na época uma lanterna, tá? Uma lanterna. E essa lanterna, ela ainda existe e ela está em um museu lá em Oxford. Vamos ver se a gente acha essa lanterna? Peraí. Olha lá, gente. Essa é a lanterna, tá? Que ainda é possível, né? Visitar no museu Ashmolean Museum em Oxford, ok? Isso aí. Bom, gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É só uma forma, né, de falar para vocês realmente, dia 5 de novembro. Se você está preparando uma viagem para vir para Londres, tenta pegar, assim, começo de final de outubro, comecinho de novembro, 5 de novembro, pelo menos, para você realmente pegar alguns espetáculos de fogos de artifício, que realmente é muito lindo, né? Muito lindo mesmo. E agora você sabe a história que há atrás disso, pelo menos, assim, em um tom de conversa, né? Tem alguns vídeos que realmente, quando eu faço, assim, nessa forma de conversa, e às vezes eu falo algumas coisas que, né? Então, eu sempre proponho, assim, para vocês darem uma olhadinha na descrição, tá? Se tiver alguma coisa escrito errata, é porque, né, alguém falou assim, Gê, você falou errado, é tal coisa, né? Tal ano, é tal coisa. Então, realmente, né, estamos aqui para aprender juntos. E eu também agradeço, né, quando eu falo qualquer besteira que seja, que vocês vêm e me corrigem, né? Como eu falo, estamos aqui para aprender juntos. Não sou professora de história, eu sou apenas uma pessoa que quer estar conversando a respeito desses assuntos que realmente me interessam e que faz parte aí da realidade aonde eu moro, né? Então, realmente foi um final de semana muito especial. Primeira vez, assim, que a gente curtiu realmente uma festa e eu mostrei lá nos meus stories, tá? E esse ano, gente, foi pra
acabar, né? Porque eles fizeram muitas coisas relacionadas com a rainha. Por exemplo, a primeira música que tocou e que eles começaram a fazer os fogos era o hino, né? Uma mulher cantando o hino e God Save the Queen ainda, sabe? Então, realmente foi, né? Nossa, realmente foi tocante, né? Tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não deixe de dar um joinha e nos vemos no próximo vídeo, tá bom? Eu vou deixar 2 vídeos aqui que eu acho bacana de vocês assistirem de repente. Quem sabe vocês podem assistir logo em seguida, tá bom? Espero que estejam bem dentro do possível e nos vemos no próximo vídeo. Beijo, beijo, beijo e tchau!